Hoje eu vou contar uma história para vocês de um passeio que eu fiz com a minha mãe, Dona Hélia, na fazenda Lagoa Dourada, onde ela nasceu. Fazia muitos anos que ela não voltava nesse lugar. Muitos anos, 50 anos na verdade. E estava visivelmente emocionada. Ela faleceu no ano de 2015. Quando chegamos, andamos por pedras, matos, atravessamos uma cerca e avistamos a casa lá, no meio do nada, abandonada. De volta no tempo, onde ele parou, lá na casa de pedra. Alicerce de amor, de volta no tempo, onde ele parou, lá na casa de pedra, alicerce de amor. Quanto tempo, meu Deus! E parece que eu vejo as galinhas aqui no terreiro, a horta, o jardim, o paiol. O paiol era onde eu quebrava o milho para os pintinhos com aquele pezinho que eu te dei, você lembra? Tinha uma casinha. Era onde meu pai guardava a lenha. Eu gostava de ajudar o meu pai. Eu lembro que um dia eu estava carregando, olhei para trás, fiquei com tanto medo, estava escurecendo. Saí correndo! Meu pai achou tanta graça, tanta graça! A minha mãe, ela era alegre, gostava de enfeitar a casa com as flores todo sábado, era sagrado. Cantava. Rois, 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 vira farelo, vira farelo, vira farelo. Rois, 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 rois. Ô mãe, que música que é essa? Eu não sei. Tua avó que cantava. Eu gosto. As janelas estão abertas. A porta está encostada. Até parece que tem gente lá dentro. Eu vou entrar. Eu quero entrar. O fogão a lenha que minha mãe cozinhou por tantos anos. Parece que eu tô sentindo o cheiro das broinhas de fubá, de amendoim, das roscas que ela fazia. Chegava no Natal, os almoços eram especiais. Um dia eu lembro que a gente estava aqui, todo mundo, e meu pai falou: "Olha, se o ano for bom, eu quero dar uma leitoa para São Sebastião." E meu irmão: "Ah, pai, desde quando que santo come? Deixa essa leitoa para nós, ora." Olha os quartos. Meus irmãos, minhas irmãs. Até lembrei de uma história. O meu irmão João colocou uma cobra cega dentro do bolso da calça porque ele queria ver quem que estava roubando suas moedas. E ficou escondido. Esperando.
saiu a minha irmã correndo. Ai, essa minha irmã, ela era muito engraçada e ela era muito levada. Um dia ela falou que ia embora. Pegou uma malinha e foi. Minha mãe, deixa, deixa, que ela não vai longe. Vai ficar por aqui. E não é que ela estava certa. Ela encontrou com ela bem aqui, ó. Atrás do fogão. Com a porta. Era um dia frio. Ela dormiu. Tava quentinho, né? Tava quentinho. Sabe, minha filha, tem tantos lugares aqui, tantas lembranças. Vamos andando, que eu vou te mostrando. Fui aqui. É. É bem aqui mesmo. Passava um córrego. E foi onde eu empurrei a menina com fubá e tudo dentro da água. Olha aqui. Foi você que riu do meu irmão porque ele foi mal na prova, não foi? Você não ri mais do meu irmão. Você não ri mais de ninguém. Você entendeu? Veio. E tava na hora de levar o almoço pro meu pai. Eu tava até atrasada. Porque era lá no alto do cafezal. E eu fui cantando. Eu fui cantando. Eu fui cantando. Passei por um trabalhador e ele me disse... Que bonito, menina. Você cantando. Não pare. E eu continuei. Continuei. Eu fiquei com uma vergonha. Eu vergonha. Mas eu continuei. Eu quero ver se eu levo umas pedrinhas daqui. Umas mudas de planta também. Eu quero levar uma lembrança. Porque aqui, minha filha, eu fui feliz. E eu fui livre, livre como os passarinhos que cantavam. Ai, como era bonito. Tinha um que eu gostava muito. Quero, quero. Oh, canto bonito esse passarinho tem. Casa de pedra, minha mãe trouxe o tempo de volta para mim. O seu rosto deu forma de um tempo que volta. Mas que tempo foi esse, mãe? Onde ele parou? Parecia que ela queria pisar cada palmo daquele chão. O quintal, o jardim, as flores e o cafezal. O quintal, o jardim, as flores e o meu cantar, o meu cantar. Minha saudade e o meu cantar. Minha saudade. Minha saudade e o meu cantar. Volta no tempo onde ele parou, lá na casa de pedra, alicerce de amor. De volta no tempo onde ele parou, lá na casa.
casa de pedra, alicerce de amor.